Então, galera, eu consegui comprar um passe de teste do Magellan, então eu vou testar aqui. Vou testar ele pra ver se ele é bom. No evento dele. Vamos ver se o bicho é bruto. Vou mostrar a primeira skill. Cara, da hora jogar com ele, viu? É maneiro. Ó, caraca. É bom mesmo, hein? O bom é que ele dá poison, né? Então, mesmo ele atacando normal, ó, já dá mó dano, ó lá, ó. E ainda, ó, fica reduzindo o HP dos caras ainda, ó. Muito foda, mano. Vamos ver esse especial. Caralho, essa hidra voando aí é top, hein? Pra quem for fazer esse evento aqui, vocês compram as habilidades que aparecer, viu? Porque se vocês ficar comprando só... sua habilidade para aumentar o ataque não vai dar em nada. Vocês têm que aumentar a habilidade do boneco. Olha o especialzão dele aí, ó. Da hora, hein? Tá porra. Ele deu esse especial no Barba Negra e a tripulação dele, né? O Tite achando que o Magellan é fraquinho. Não arrumou nada, caralho, mano. Olha essas hidras muito loucas dele aí. Topzera. Bichão é bom, hein? É bem legal de jogar com ele mesmo. Olha, ele ganha imunidade a dano ali, ó. Ele não cai, ó. O bichão tá vermelhaço, mano. Eu gosto de personagem assim, mano. Que ele, se for levar soco, não cai e não cancela o... e não cancela o ataque que você tá fazendo. Ó, tá vendo? Ó, ficou vermelho, ó. Nada cancela, ó. Eita porra. O bagulho é louco. Olha, mano, sugou a barreira do Bom Clã. Toma, segura. Mano, e o foda é que ele ataca de mó longe, velho. Da hora. Toma. Olha, busca lá no final da tela. Eu não posso vacilar não, porque senão meu HP vai baixando e não vai dar pra me passar tudo. Vou pegar um suporte aqui, que a Nami é suporte.
É bom ter um suportezinho pra atrapalhar os bonequinhos lá. Era bom se tivesse vindo o Chopper, né? Que aí encheu o HP de boa. Mano, jogando com ele aqui dá até vontade de jogar um sumo lá, mano. Mas só que é foda, velho. É foda. Eu vou pegar um. Vou aumentar um pouco aqui o ataque. Ó, esse ataque secundário dele aqui, mano, é bom pra porra, velho. Isso aqui faz o arregaço. Uma chuva de veneno, mano. Matou geral. Ó, tudo melado de veneno. Ah, é o carcereiro, o maluquinho que quer ser o. Quer mandar na prisão, né? Ó, oh, mano, ele espanca, velho. As skills dele é tudo em área. Opa, vai aumentar mais 50% aqui. Opa, vem, Chopper. Vem. Vem que você vai encher o HP do pai. Ó, tinha um frangão lá, eu nem vi. Opa, aumenta mais 40% aqui, ó. Só pode ser do veneno. Da hora, mano. Eu acho que essa faquinha aqui, ela aumenta 10% a skill do boneco. Esse daqui aumenta o ataque básico. O do meio lá eu até me esqueci, mas eu já tinha já traduzido ele.
Esqueci o que que é. Oh, o bichão jogou uma hoje não, maluco. Aumentar um pouquinho aqui do segundo especial dele, né? Do primeiro, né? O segundo especial é o é a ult mais forte dele. Ah, será que aqui é o último? Ou tem mais um ainda? O boss é o Crocodile. Crocodile. Mano, quem tiver ticket de sobra, eu recomendo você jogar nesse Magellan aqui, hein? Quem não tem um SS aí, um SS bom, eu até me esqueci que qualidade ele é. Deixa eu ver qual é a qualidade dele. Ele é verde. Quem não tiver um verde bom SS, ó, já vai nele, mano.
Eu já tenho dois SS verde, já tá de boa. Mas se eu tivesse só um, eu ia jogar nele. Eu só tô juntando agora para pegar os fodão lá da guerra lá dos melhor, porque eu já tenho um personagem SS dois de cada cor. Então não preciso ficar gastando igual doido. Caramba, arrancou HP ali, hein? Veneno contra veneno. Caramba, o maluco veio no pau da porra ali atrás de mim, mano. Porrada ali agora, viu? Vixe, essa forma vermelha dele aí é chata, mano. Chata pra cacete. Tem que ficar atacando de longe. Nem vi que acabou o meu negócio.